And a fire! Wait a minute. Jesse, you have to go with intensity to fall the whole body. Vou lá filmar, filmar a... Vai, vai, vai! Eu quero ver você pular! Vai, anda! Já se lambrecou bastante! Ai, meu Deus! Olha as crianças! Latamita! Epa! Vai lá, Jance! Vai lá! Olha, olha a situação! Dona Graça, o que você está achando disso? Deixa eu ver, Jance! Olha a cara! Olha a cara! Vai pra vila! Olha os lambrecados do... Do camping, todos os sujinhos do campo, sujinhos de chocolate do campo. Pudding Racers. Jensen, go to the line, go to the line. Oh my God, oh my God. My face also look at. I have to remove the zoom. Everybody's gonna need a shower. Look at my face. Totally chocolate. Now is Luca. Luca! Your turn! Go, go! Go, Luca, go! Did you enjoy it? I think I broke my leg. Ai, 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 sure. Bota o pé direito, meu filho. Põe o pé no chão.